A gente tava treinando, né? E daí foi acabando o treino, eu já vi um monte de gente da comunicação indo lá pro campo com câmera. Daí eu falei assim, rapaz, tem alguma coisa esse negócio aí, hein? E depois o Abel, né, juntou todo mundo, daí avisou ali o Everton que, né, já costumava ir, e eu e o Rony. E é um motivo de muito orgulho, né? Porque sei que tem muita coisa para acontecer, mas chegar numa seleção brasileira é um nível assim no futebol que é muito grande, ainda mais na seleção brasileira, né? Que tem tantos jogadores no Brasil, tantas pessoas, enfim. Então, para mim é um sentimento de muita felicidade, gratidão, né, a Deus, gratidão a todos que me ajudaram a chegar até aqui. E querendo ou não, é inevitável lembrar de alguns momentos que a gente passou, enfim, para chegar até aqui. Então, eu estou muito feliz.